O goiamu é o sinal dessa festa, botando goiamu, é o nosso prato principal. Só que falar que eu vi muito chique pra comer goiamu. Você vê que a Barra de São João é um lugar pequeno entre Cabo Frio e Rio das Ostras. 20 minutos. Ferveu 20 minutos de nega. Não pode comer agora.